Começando mais um Freud Explica, ao vivo aqui na TV Geração Z. E hoje, gente, vamos falar sobre mindfulness. Vocês já ouviram falar? É bem bacana, tá? Eu vou conversar com Marcelo De Marzo, que é professor do Departamento de Medicina Preventiva da Unifesp e coordenador do Centro Mente Aberta. Marcelo, obrigada pela presença. Eu que agradeço. Marcelo, eu já tive algum contato com o mindfulness, né? Na questão psicologia, já tive alguns cursos, né? Se usa muito para depressão, né? Como é que vocês trabalham o mindfulness? O que teria o mindfulness, né? Na verdade? Acho que é interessante primeiro entender o mindfulness como um estado mental. Então, é uma palavra também que pode significar várias coisas. Então, hoje em dia tá bastante na moda, na verdade, você falar de mindfulness na psicologia e na medicina, mas a gente tem que entender melhor o que que significa essa palavra quando você coloca no contexto da saúde. Então, a primeira coisa é isso, é um estado mental onde você traz a sua consciência, traz a sua atenção para esse momento. Então, eu estou conversando com você, eu estou prestando atenção nisso, eu estou presente nessa conversa, É né? atenção plena, Atenção né? plena, a tradução para o Tá. português seria atenção plena. Então, isso é um aspecto, é um estado mental. Isso que se busca, na verdade, outro aspecto que são as intervenções. Então, você faz programas, né, onde você trabalha algumas técnicas para você treinar esse estado de presença nas coisas que você está fazendo, enquanto você está fazendo, né? E é muito importante. A gente estava até conversando um pouquinho antes do programa. Quer dizer, essa necessidade de eu estar aqui agora realmente pleno, né? Como as pessoas estão muito voltadas, nostálgicas e voltadas ao passado, ou muito preocupadas com o futuro também, eu acho que elas se esquecem, né, Marcelo, de realmente prestarem atenção, né, no agora, né? Exatamente. Na verdade, esse é o ponto principal, né? Uma coisa que aparentemente é simples e a gente tem essa capacidade, né? A gente nasce com essa capacidade de estar presente na atividade enquanto a gente está fazendo a atividade. Mas por diversas razões a gente também desenvolve outras habilidades, que é você poder pensar o passado. Então a gente tem esse poder na nossa mente de poder rever o passado, reinterpretar o passado. Isso nos ajuda, pode nos ajudar, né, a entender melhor as situações, mas pode ser disfuncional. Eu posso ficar preso Quando você a está essa, preso, ao mundo passado, né? você quer voltar, você quer esse passado de volta e, né? Você fica remoendo o passado, né, que a gente chama de Exato. ruminação. Então houve um trauma, houve uma situação difícil, eu fico me culpando pela situação, eu fico revendo a situação e não consigo viver o presente, E né? aí, exato, aí a pessoa realmente pode cair numa depressão, É um né? fator bastante importante para você entrar num quadro depressivo, na verdade, né? O que a gente chama de ruminação. Ou ficar vivendo o passado, revivendo o passado o tempo inteiro. Isso pode alterar o seu estado de humor, né? Pode trazer tristeza, ansiedade, irritabilidade e pode gerar um quadro de depressão. E aquelas pessoas que sempre se projetam aí para o futuro, né? Quer dizer, Esse é o outro também lado é da outro moeda, lado, né? né? Então eu tô fazendo uma atividade aqui, eu tô com você, mas estou pensando no que eu vou fazer à tarde. Exato, Eu tô em casa, eu tô pensando no trabalho. Tô no trabalho, tô pensando que eu preciso ir para casa. Então a pessoa exatamente. nunca está presente, né, na sua atividade e a mente está no futuro, né? Isso gera um estresse também, porque se eu estou aqui com você, quer dizer, tentando entender o mindfulness e fazendo a entrevista e pensando no consultório, e quer Exatamente. dizer, é complicado, Primeiro né? que você está presente, você acaba fazendo duas atividades ao mesmo tempo. Você está fazendo essa atividade aqui, mas já está planejando outra, né? Exato. Isso cria uma sensação de ansiedade, de preocupação, né? A outra coisa é que você não consegue resolver nenhuma coisa nem outra, né? E isso Não te vai deixa mais adiantar. ansioso ainda, né? Exato. Então, é um quadro também que é o outro lado da moeda, né? Ou ficar só no passado, ou ficar só no futuro. Esse negócio de ficar só no futuro, planejar, tem a ver também com ansiedade, que seria um outro quadro psicológico, Exato, psiquiátrico, exato. né?
Interessante isso. Me fala um pouquinho da questão do budismo, né? Se fala muito em mindfulness no budismo. Quais as semelhanças, quais as diferenças? Então tem a ver com o que eu estava falando, né? Então mindfulness pode significar várias coisas, né? Pode significar esse estado mental, pode significar esses programas que treinam esse estado mental. E dentro desses programas, a principal técnica são as técnicas derivadas da meditação. E aí Tá. começa o link com o budismo, né? Uhum. Essas técnicas meditativas, elas têm base budista principalmente, né? Duas técnicas principais, que são o Vipassana e outras técnicas que vêm do Zen Que budismo. vem do budismo, Então, tá. essas técnicas foram adaptadas para o contexto ocidental, o contexto da vida diária, e são utilizadas nesses programas, que a gente chama programas baseados em mindfulness ou programas baseados em atenção plena, onde você trabalha essas técnicas. O que é diferente é que essas técnicas elas estão num contexto diferente. Então, se eu trabalho mindfulness no budismo, tem um objetivo específico. Pode ser Ok. crescimento pessoal, crescimento espiritual, iluminação, por exemplo, né, que se diz. Se eu trago essas técnicas para o mundo da saúde, para o mundo da medicina, da psicologia, o objetivo muda. Sim. E aí as técnicas são adaptadas e o Ah. objetivo muda também. Então, o meu objetivo é bem-estar, é qualidade de vida, Sim. é contrapor um pouco esse estado de ficar no passado ou no futuro, que tem a ver com depressão, ansiedade e algumas outras doenças E me diz mentais. uma coisa, para quem trabalha com saúde mental, como eu, vocês fazem essa parceria, vocês dão cursos para nós, né, profissionais de saúde mental? Então, o curso pode ser tanto para pacientes, né, Tá. pessoas que já têm alguma patologia, por exemplo, patologias que tenham sintomas de ansiedade, depressão, como a gente estava falando, mindfulness se encaixa muito bem, pessoas com dor crônica, fibromialgia também, Ah, que bom é uma saber indicação disso. bastante clara. Tá. Pessoas que têm que estão passando por um quadro de câncer e têm predisposição a estar num quadro depressivo, ansioso, então essas pessoas Tá. se beneficiam também. Então, isso é um tipo de público que Como é você que, pode mas só aplicar. pra gente entender melhor, por exemplo, a fibromialgia, minha mãe tem. Eu vejo o sofrimento, é uma dor o tempo inteiro, né? Como é que essa questão do estar presente hoje, né, dessa questão pode ajudar na dor? São vários mecanismos que a gente fala, né? Um mecanismo é um tipo de ideia que a gente chama de sofrimento primário e sofrimento secundário. Tá, O que é ok. o sofrimento primário? É a dor, falando de dor, né? É a dor física, é a dor que está no seu corpo, né? Então ela está presente, ela tem um reflexo no seu corpo, nos seus neurônios, né? Então todo o seu corpo tem uma parte do seu corpo que tem um processo que te leva à dor, um processo fisiológico ou fisiopatológico. Em cima desse processo que é real, você pode também ruminar em cima dele, como a gente estava falando. Você pode interpretar e pode começar a se culpar, por exemplo, por ter um processo de dor, principalmente se for dor crônica, Claro. que é o caso da E fibromialgia, também né? entrando na psicanálise, você falando isso, quer dizer, muitas vezes eu acredito muito nisso, quer dizer, essa dor é uma somatização, sim. Pode ser também, Né? Também tem né? essa questão emocional primária aí, que às vezes Exatamente. está no inconsciente, escondida, e de alguma forma Exatamente. o nosso corpo precisa Exatamente. liberar de alguma maneira, O né? corpo Então, responde, na verdade, há um link muito sim. forte entre emoção, pensamento e Sim. sensação corporal, né? Então, esse triângulo O tempo vai se todo. relacionando. Às vezes eu tô com um problema físico, isso afeta meu estado emocional, afeta minha interpretação da vida, né? O contrário também, o outro modo também. Se eu tenho uma interpretação da vida mais negativa, isso acaba Sim. afetando o meu corpo, né? E é o que você estava falando da somatização. Se eu tenho talvez um trauma de vida, eu posso trazer isso para o meu corpo. Eu bloqueio a parte cognitiva, Exatamente. emocional, mas ele vai ter um reflexo no meu corpo. Então isso é um mecanismo, na verdade, também. Então Tá. se eu Quando eu trago a mente para esse estado de mindfulness ou de atenção plena, e eu começo a viver um pouco o meu estado presente, eu começo a me perceber melhor também. Então eu começo a Tá. perceber meu padrão de funcionamento mental. E posso, por exemplo, ter um insight disso, né? Talvez essa dor que eu esteja tendo é uma coisa que eu estou trazendo da parte cognitiva ou emocional, que Ok. tem um reflexo físico, claro, né? Quem tem Claro.
mialgia, por exemplo, realmente tem dor, mesmo que seja Sim, uma somatização, existe ela essa existe, dor, mas ela ela tá tem um lá. componente emocional. Então, mindfulness ajuda você a perceber esse componente emocional e às vezes você consegue manejar melhor a dor, né? Não se trabalha especificamente com a intensidade da dor. Às vezes você não muda a intensidade da dor, mas você muda o jeito que você se relaciona com a dor. Então você deixa de se culpar, deixa de ter o sofrimento secundário que eu estava falando. Então você deixa de colocar sofrimento aonde já há um sofrimento, né? Ok, legal. E a questão, por exemplo, de câncer que você citou, quer dizer, o doente terminal, essa técnica beneficia essas pessoas também? Também. Os mecanismos são parecidos, né? Então, como a gente estava falando, quando eu me percebo ruminando o passado, ou planejando o futuro, ou hiperjulgando as coisas, e geralmente a gente se hipercritica, né? E também aos outros. Quando eu percebo esse processo, esses processos mentais, eu tenho um poder de resposta. Então eu saio um pouquinho do piloto automático, desse túnel de piloto automático. Então eu não percebo muitas vezes que eu estou com a cabeça só no passado, ou estou com a cabeça só no futuro, ou estou me preocupando excessivamente. Isso. Então eu consigo sair um pouco desse túnel de piloto automático e voltar para a minha realidade. Aí eu consigo manejar melhor a minha vida. Isso traz qualidade de vida e bem-estar, mesmo em estados patológicos tão graves como pode ser um câncer, né? Que é uma situação muito complicada, né, Marcelo? Porque a pessoa no estado terminal, ela se culpa muito exatamente. E, né, quer dizer, exatamente. Ela está num momento muito frágil, exatamente. Né? E ela fica. E a gente tem um processo, né, que é natural, de começar a pensar o que que eu fiz de errado. Que é instintivo do ser humano. Exato. Por que comigo? Por que aconteceu comigo? Por que comigo? Né? E vários questionamentos, exatamente. Né? E aí, eu, de novo, eu coloco sofrimento secundário, uma capa a mais de sofrimento no sofrimento que já existe. Né? Uhum. Então, quando eu tiro isso, eu consigo manejar melhor, né, o meu estado de saúde. E eu consigo ter melhores respostas. Né? E aí entra na questão a aceitação da própria doença, quer exatamente. Dizer, aceitar que realmente exatamente. Eu estou com esse câncer e eu preciso exatamente. Passar por isso. Né? Exatamente. Difícil eu falar assim, não sei se assim, eu preciso né? ou não, mas eu estou passando. Se a pessoa consegue aceitar que ela está num quadro, né? Mas que ela tem, além do câncer, ela é uma pessoa que tem família, tem coisas boas também, que ela pode se tratar, então ela consegue responder melhor aquele problema. Né? Okay. Então, tirando essa sobrecarga emocional, cognitiva, ela consegue dar a melhor resposta. Isso já é uma melhora para o quadro, exatamente. Até, né? E aí a gente sabe, né, por vários estudos, que quando você diminui um pouco seus sintomas de ansiedade e depressão, o seu corpo responde melhor. Nossa, então, seu sistema imunológico funciona melhor. Muito melhor. Né? O seu cérebro está mais bem integrado. Com certeza. Então, isso tem, de novo, a conexão mente-corpo. Né? Então, eu tratando o meu modo de pensar, tratando o manejo das minhas emoções, eu consigo melhorar o meu estado físico também. Né? A gente estava falando um outro tema antes também, que eu acho interessante abordar, esse excesso tecnológico, né, que é trazido para a gente hoje em dia, então esse exagero, né, de computadores, celulares, e essa falta de olho no olho, né, de sentar com uma pessoa e conversar, né? Você não acha que isso atrapalha também esse eu me sentir no dia a dia, né? Na verdade, isso ajuda o piloto automático, né? Exato. A gente estava conversando, né, que, lógico, a tecnologia também é legal, ela é útil, né? Ela nos permite se comunicar com outras pessoas, né? Ver pessoas queridas, mesmo que elas não estejam perto de você, te ajuda no trabalho, Sim. né? Então, hoje em dia, reencontrar pessoas, a sua produtividade cresce muito com a tecnologia. Agora, se a gente não souber utilizar, a gente acaba ficando refém disso, né? Então, todo tempo você tem que estar no e-mail, todo tempo você tem que estar no WhatsApp, todo tempo. Então, se você não conseguir manejar isso, pode te trazer uma vida disfuncional, ou seja, você viver em função disso, né? Nos Estados Unidos já é tratado como um vício. Já. Né? No Brasil também, né? A gente tem ambulatório de dependência Sim, de internet. De internet, né? Porque realmente tem pessoas que acabam criando até uma fobia social, porque Exatamente. Precisam estar aqui, né? Com o computador. Exatamente. Então, acho que o mindfulness, falando de mindfulness nesse aspecto, ele te ajuda também a tomar consciência disso, né? Então, que se é você... importante, pelo que eu estou entendendo você falando, sim, mas você tem que perceber
o quanto é importante, né? Quer dizer, não o exagero como Exatamente. A gente faz hoje em dia, né? E para isso você tem que se perceber, né? Então, se você está, que a gente estava comentando, numa mesa de um restaurante, com vários colegas, amigos, familiares, e todos estão todo mundo com o celular. No celular, talvez isso não seja a melhor opção. E aí você pode tomar consciência disso naquele momento, você está treinado nesse estado de atenção plena, né? Fala um pouquinho de mindfulness, e aí você pode tomar, ter uma resposta também. Então, ó, agora não é, eu não preciso olhar o celular nesse momento, porque eu estou numa outra situação. Quer dizer, né? Você, obviamente, você pode se comunicar com um familiar claro, sem precisar do celular, que, mas você acaba usando, né? Uma coisa um pouco... A gente tem que tomar, de novo, é o piloto automático, né? Você acaba entrando num túnel automático Sim. e às vezes você não percebe. Não é por mal que a pessoa faz isso, mas ela acontece, ela não percebe. Então, Sim. acho que perceber que isso está acontecendo é o primeiro passo. E, Marcelo, me diz uma coisa, como é que veio para você essa necessidade do mindfulness? Tem a ver com o que você passou na sua vida? Como é que houve essa descoberta de, não, vou entrar por aqui, vou pesquisar? Porque não é algo muito conhecido ainda no Brasil, ainda né? Ainda não está muito no mainstream, que a gente fala, sim, né? Ainda não chegou, no, tem, já existem profissionais trabalhando. Com mindfulness, a gente acha publicações científicas brasileiras sobre mindfulness, mas isso ainda chegando no Brasil, né? No meu caso, foi uma busca profissional. Além da busca pessoal, foi uma busca profissional. Então, eu sou médico, né? Sou médico de família. Tá. E desde a faculdade eu buscava técnicas que pudessem ajudar as pessoas sem que elas precisassem tomar medicamentos ou que elas pudessem se empoderar da técnica. Ou seja, ensinar alguma coisa para o paciente para que ele possa usar em prol da sua saúde. Medicina de família. De família, tá. Medicina de família, que é o clínico geral e familiar. Sim. Né? Então, eu fui buscando, trabalhei muito com atividade física, eu mesmo fiz yoga durante a faculdade, bastante tempo. E aí, até que eu conhecia, sempre ouvia falar das técnicas meditativas, né? E aí eu fui me aprofundar no tema, fui em congressos e conheci o mindfulness, que é uma forma, né, uma adaptação dessas técnicas, que é adaptada para o entorno da saúde, da medicina e da psicologia, principalmente. E apliquei em mim mesmo, né, a gente estava conversando, eu senti diferenças em mim mesmo. Tá. Isso me incentivou a estudar um pouco mais. Eu fui me formar para ser instrutor, então eu sou instrutor de mindfulness, eu consigo ensinar mindfulness para pacientes e para outros profissionais. Então eu incorporei o mindfulness como um arsenal terapêutico no meu, que bacana, na minha vida profissional e na minha vida pessoal. Para quem está assistindo a gente, né, está passando o site dele, você ministra aulas em que locais do Brasil? A gente tem programas de mindfulness lá na Unifesp, na Universidade Federal de São Paulo, na Escola Paulista de Medicina. Esses programas são extensão à comunidade, ou seja, são gratuitos, então a gente oferece isso para os pacientes do entorno do Hospital São Paulo, da região. Tá. E a gente também está fazendo treinamento para profissionais. Então, profissionais que queiram serem professores de mindfulness ou usar mindfulness com seus pacientes, então a gente oferece esse treinamento também, que já existe no exterior, né? E a gente está trazendo para o Brasil. E os treinamentos têm ocorrido, estão começando em alguns lugares do Brasil, né? Você me falou que no SUS da Inglaterra, por exemplo, é oferecido. Exatamente. Né? O SUS em inglês, que eles chamam de NHS, né? Os profissionais de saúde do sistema público oferecem mindfulness, que eles são treinados para isso, né? E os pacientes, os ingleses que necessitam, que têm indicação, por exemplo, pacientes com depressão maior, com risco de recaída, podem acessar esses programas no sistema de saúde público. Né? A gente está trabalhando também nesse sentido no Brasil. Alguns grupos têm trabalhado, né? Mas um de nossos projetos é esse, é treinar profissionais de saúde da rede pública para que eles possam oferecer mindfulness também. Que bacana, que bom que tem gente que se preocupa, né? Tá. A gente vai entrar no intervalinho e depois a gente vai ler as perguntas aqui e conversar mais com o Marcelo.